cadeia, né? Se você cumprir no mínimo 30%, vai quase uns 6 anos já. Fechado. Olha, vocês estavam selados lá, não estavam atrasando. Não. Você nem deu sua reação, não? Oi? Ele não reagiu, não foi com você, não? Nem reagiu, foi o primeiro golpe foi no que você segurou ele com a perna? Oi? Você segurou ele com a perna? Sim. O sexo estava abraçado com o corpo quando chegaram, é verdade? Não, ele segurou minha mão até morrer, entendeu? Aí eu vi que o bombeiro estava vindo, aí eu fui me deitar, ficou muito louco. Você quis dizer que ele tinha te atacado? Você correu para o banheiro, após? Eu corri sim, eu toquei no banheiro, porque eu fiquei com o bombeiro estava... Depois de assassinar ele, você tentou se matar com vítima. Você correu pro banheiro para tentar se proteger? Sim. Tentou se proteger dentro do banheiro? Sim, aí eu chamo a polícia até. Você agrediu o irmão dele também? Não, eu não agredi não. Você tava com...
Socorro. Aí a porta tava trancada, uma porta. Você é machado, quer dizer? Isso. Aí ele pegou, aí o irmão dele pegou e quebrou a janela. Aí ele ficou. Aí quando o irmão dele entrou, já ele tava quase morrendo já. Ele tava deitado, com sangue. Já quase morreu, não. Aí ele falou assim: vou morrer. Aí eu olhei, não olhou, olhei pra dentro. Você vai... O que motivou você a fazer isso? Qual foi o motivo que você... Ah, raiva, não sei, não sei, não sei, não. Cara, você queria só... Você queria que ele namorasse só com você? Não, não foi isso também, não foi esse motivo não, porque não... É assim que eu posso lhe dizer. Não era, tipo, tá, quando nós tínhamos 9 meses. Vocês namoraram 9 meses? Isso. Vocês terminaram quando? Faz 2 meses, eu não. Aí, tipo, não era só ele que me matava, era uma pessoa só. Mas qual que era o motivo da raiva que você tinha? Tipo? Ai, que ele fez assim pra deixar você com muita raiva? Ah, eu não vou contar. Ah, fez muito, muito. Na realidade, não era raiva. Você ia matar um homem assim. É. Só que o Mutim, eu, a gente já deu uma briga feia, eu tentei matar ele, só que eu não consegui, porque o irmão dele chegou e então ele chegou. Aí só que eu peguei e falei, faça com o Mas por que tanta raiva assim, Vanya? Você tem raiva da família? Sim. Muita raiva. O que que eles fizeram pra você? Eles três eram ex, não? Eles três? Não, eram. Três também era ex? Não, um era amigo. Matar um amigo? O outro era. Eu só tava com vontade de matar alguém. Acordou uma vez e falou: hoje vou matar alguém, e saiu pra rua. Não, é que eu acho que ontem à noite, mas por quê? Qual o motivo que foi? Você é usuário de droga? Não, eu não tenho droga. A faca você levou? Eu levei. Era faca, que tipo de faca que era? Que tipo de faca que era? Faca de cozinha? É. Acho que eu não tive a faca. Você trabalha com o que, Vanya? Com venda. E agora, como que fica? Faz um estado da sua mãe, como se você não tivesse agora?